Muy buenos días a todas, a todos. Vamos a dar inicio a esta audiencia de oficio convocada por la Comisión Interamericana de Derechos Humanos, eh, que está referida al tema de derechos humanos, una educación libre, plural y sin censura en Brasil, a propósito de, las, de la supresión o de las perspectivas de exclusión de género, el llamado proyecto de escuelas sin partido. Nos ha parecido a la comisión un tema de particular interés que puede permitir eh, presentar eh, puntos de vista e información sobre la situación de estos proyectos y su repercusión en su debate. Para esta audiencia nos acompañan organizaciones de la sociedad civil y la representación del Estado de Brasil, a quienes agradecemos mucho su presencia aquí. Eh, en la mesa me acompaña Jace Cavalaro, relator para Brasil, Jesús Orozco, expresidente también, al igual que James, de la Comisión Interamericana y relator fundamentalmente para defensor de, de, defensor de derechos humanos. Mi nombre es Francisco Igure, soy presidente de la Comisión y relator para temas LGBTI y de pueblos indígenas. Eh, para el desarrollo de esta audiencia, cada una de las partes invitadas tendrá una primera intervención de hasta 20 minutos. Eh, agradeceremos mucho que quien esté a cargo de la delegación presida, eh, quien presida la delegación presente a sus integrantes y la persona que haga uso de la palabra podamos saber quién es y si no se identifique para efectos de la identificación y grabación. Entonces, sin más, dejo en el uso de la palabra. También nos acompaña en la mesa la secretaria ejecutiva adjunta, Elizabeth Abimachart. Entonces, damos el uso de la palabra para invitados de la sociedad civil, hasta por un término de 20 minutos. Adelante. Uh, señores comisionados, representantes del Estado brasileiro, señoras y señores, uh, mi nombre es Fernanda Lapa. Eu falo aqui em nome do Instituto de Desenvolvimento e Direitos Humanos e a Campanha Nacional pelo Direito à Educação uh, e por todas as crianças e professores no Brasil. Uh, primeiramente, gostaríamos de cumprimentar a comissão uh, por ter solicitado de ofício esta audiência sobre um tema de extrema relevância para a sociedade brasileira. Não podemos deixar de mencionar que, depois de mais de 30 anos, nossa democracia está sendo colocada em teste. É só acompanhar os jornais, a cada dia temos uma surpresa nova. Ah, e como esse tema, nesse momento de fragilidade da educação, se torna extremamente fundamental na nossa sociedade. Iniciarei minha intervenção exatamente com este ponto. Por que uma educação livre, plural e sem censura se torna fundamental em momentos como esse? Porque exatamente precisamos de cidadãs e cidadãos capazes de conhecer Refletir e compreender a realidade e o mundo plural em que vivem. O artigo 13.2 do Protocolo de São Salvador afirma que a educação deverá orientar-se para o pleno desenvolvimento da personalidade humana, deve fortalecer o respeito pelos direitos humanos, pelo pluralismo ideológico, pelas liberdades fundamentais, pela justiça e pela paz. E também que a educação deve capacitar todas as pessoas para participar efetivamente de uma sociedade democrática e pluralista. Ou seja, o direito humano à educação contempla tanto o direito de acesso e permanência nas escolas, mas também que o conteúdo dessa educação deve visar o pleno desenvolvimento humano. Nesse sentido, a educação em direitos humanos torna-se um componente fundamental do direito humano à educação. Educação em direitos humanos é necessária para prevenir qualquer violação de direitos humanos. É provado em diversas partes do mundo que sem este tipo de educação, a violência na sociedade aumenta. Parece-nos que o Estado brasileiro já reconheceu a importância da educação em direitos humanos. Faz tempo né, que o Brasil já tem trabalhado com este tema. Em 2003, foi o primeiro país da América Latina a criar um plano nacional específico de educação em direitos humanos. E tem diretrizes específicas, adotou o Programa Mundial das Nações Unidas de Educação para Direitos Humanos, foi protagonista agora na elaboração de diretrizes de educação em direitos humanos para o Mercosul. E sempre que se manifesta, seja no Brasil, na OEA, ou na ONU é, reforça que a educação em direitos humanos é a sua prioridade. Então gostaríamos de começar com essa pergunta porque um estado né, que tem educação em direitos humanos como prioridade chegou nessa situação de retirar termos como gênero e orientação sexual de seus textos base de educação e tem permitido uma fiscalização e censura desses conteúdos nas escolas. Este programa, que ficou conhecido como Escola Sem Partido, ele foi criado em 2004, mas ele ganhou mais visibilidade dez anos depois, em 2014, quando representantes deste movimento começaram a apresentar nos estados e municípios projetos de lei que sustentavam uma suposta neutralidade ideológica. Na esfera federal, né, foram apresentados um projeto na Câmara e no Senado, que ainda estão tramitando. Mas a questão é que, mesmo não aprovados, né, em sua maioria, e esses ainda tramitando, esses projetos de lei provocaram um amplo debate na sociedade brasileira, que ficou dividida entre educadores, especialistas, organizações não governamentais e estudantes que defendem essa educação livre, plural e sem censura, e, de outro lado, pais. Juntamente com o movimento religioso político, que querem obrigar as escolas a respeitarem suas convicções quanto à educação moral, religiosa e sexual. Cremos não ser necessário, neste momento, pelo pouco tempo, comprovar mais uma vez que este programa viola direitos humanos, tanto no âmbito interno como internacional, porque o próprio Estado né, já se manifestou, através de suas. Instituições que este programa viola direitos humanos. Nós temos notas técnicas da Procuradoria Federal de Direitos do Cidadão, do Ministério Público Federal, a Secretaria de Direitos Humanos, através do seu Comitê Nacional de Educação em Direitos Humanos e o Conselho Nacional de Direitos da Criança e Adolescente, o próprio MEC, através da Secretaria de Educação Continuada, Alfabetização, Diversidade e Inclusão e. O Supremo Tribunal Federal, que reconheceu que há violações de direitos humanos neste projeto e afirmou que o direito humano à educação deve visar ao pleno desenvolvimento da personalidade humana. Isso em âmbito nacional. Em âmbito internacional, esse tema também já foi destacado. Na OEA, na audiência da Comissão sobre Educação e Direitos Humanos, em dezembro. De 2016, no Panamá, esta, esta comissão manifestou sua preocupação com iniciativas legislativas que pudessem implicar em retrocesso em direitos humanos. A comissão, naquele momento, chamou o Estado a redobrar seus esforços para desenvolver campanhas e capacitações de tolerância, inclusão e não discriminação. Na ONU, após diversas incidências da sociedade civil desde o ano passado, relatores especiais de liberdade de expressão, educação e liberdade religiosa fizeram um comunicado ao Estado brasileiro demonstrando os perigos das retiradas de termos de gênero e orientação sexual dos planos de educação. Neste início do mês, ainda, o Brasil recebeu diversas recomendações no mecanismo da revisão periódica universal sobre a importância de trabalhar temas de educação de gênero e diversidade. Dos 103 países que participaram do processo da Sabatina do Brasil, 26 fizeram recomendações específicas sobre discriminações e violências movidas por questões de orientação sexual e gênero. Ou seja. Cremos que já temos provas suficientes para afirmar que este programa viola direitos humanos. O que precisamos agora é que o Estado brasileiro seja mais enérgico para combater os efeitos que este movimento tem causado para os educadores e alunos nas escolas. Aos alunos que têm seu direito humano à educação violado, pois não recebem a formação e a informação adequadas. Aos professores que têm limitado a sua liberdade de cátedra e a ambos por terem violado a sua liberdade de expressão. Os efeitos negativos deste programa já são concretos, mesmo que os projetos de lei não tenham sido aprovados em sua grande maioria e que ele seja legalmente né, considerado inconstitucional. Esses efeitos serão esclarecidos melhor por meus colegas. Então, considerando que os retrocessos na educação em direitos humanos, em especial nessa educação de gênero e diversidade sexual, podem ser observados não apenas no Brasil, né, mas em outros países das Américas, pensamos que é um tema que a Comissão Interamericana poderia aprofundar, talvez com a elaboração de um relatório temático sobre a situação da educação de gênero e diversidade sexual na região. Por atuarmos em diversos espaços de diálogo e construção de políticas de educação em direitos humanos, tanto em âmbito nacional e internacional, percebemos que há um desafio em se delimitar o direito humano à educação. Qual o alcance do direito humano à educação? Já se tentou criar uma relatoria específica na ONU de Educação em Direitos Humanos, que até hoje né, não aconteceu, mas nesse momento a Relatoria de Educação está exatamente tentando identificar qual é o alcance do, do, do direito humano à educação. E onde nele se avança a educação em direitos humanos. Sendo assim, cremos que seria também importante que houvesse uma opinião consultiva à Corte Interamericana sobre o alcance do direito humano à educação no sistema interamericano. Ou seja, o que está contemplado efetivamente dentro do direito humano à educação. Por último, solicitamos que haja um posicionamento público da Comissão Interamericana como resultado desta audiência, que ressalte a preocupação com a retirada das questões de gênero e orientação sexual da base comum curricular, envolvendo as relatorias pertinentes para se manifestarem sobre o que nessa temática viola os direitos humanos relatoria DESC, LGBTI, mulheres, criança e liberdade de expressão. Porque afeta a todos eles. Pensamos que essas solicitações estão devidamente incorporadas no novo planejamento estratégico da Comissão Interamericana de 2017 a 2021, em especial ao Objetivo Estratégico 3, que aborda programas de educação em direitos humanos e seria uma oportunidade para que a Comissão atuasse mais no rol da promoção dos direitos humanos, neste caso, no tema de educação em direitos humanos. Muito obrigada. Bom dia a todos e todas. Meu nome é Camille Vieira da Costa. Eu sou defensora pública do Estado do Paraná e represento aqui a articulação que, que se faz com a Confederação dos Trabalhadores de Educação Pública, a Defensoria Pública e a App Sindicato, que é o Sindicato dos Trabalhadores de Educação do Estado do Paraná. Dando continuidade à fala da colega do IDDH, é, eu gostaria de colocar que o movimento Escola Sem Partido uma iniciativa que tem como foco estabelecer a neutralidade política dentro da sala de aula, além de proibir as discussões de gênero e diversidade sexual nas escolas, vem crescendo muito e como forma de violação ao direito à educação plural no Brasil. Ah, esses projetos de lei que foram citados pela pela Fernanda, eles estão eles estão é, tendo repercussão em outras esferas do Estado brasileiro, não só na esfera federal, mas também na esfera municipal e estadual, por meio da aprovação de planos municipais e estaduais de educação, que em algumas situações não só se omitem em relação à discussão da temática de gênero e diversidade sexual, como chegam a proibir a sua abordagem. Está em tramitação também projeto de lei que tem por objetivo substituir a palavra gênero. Por sexo na Lei Maria da Penha, como forma de limitar a discussão acerca de identidade de gênero, o que eh, prejudica ainda mais a situação das mulheres transgênero. O efetivo gozo do direito à educação pressupõe a garantia do direito à liberdade de expressão dos professores, exteriorizada pela liberdade de cátedra, a qual tem sido objeto de censura e vigilância. E vigilância. O movimento Escola Sem Partido tem fomentado um discurso de ódio a professores em redes sociais como o Facebook, assim como divulgando modelos de notificações extrajudiciais na internet para intimidá-los e criminalizá-los. É uma tentativa de disseminação da prática de envio dessas notificações extrajudiciais. E, ela, isso não, e, e não é só isso: em alguns lugares do Brasil. Como na cidade de Londrina, no estado do Paraná, um grupo de professores foi intimado para prestar esclarecimentos perante o Poder Judiciário local a respeito de um projeto pedagógico sobre diversidade sexual, e alguns desses professores foram representados perante o Ministério Público local para que seja apurada eventual prática de crimes previstos no Código Penal Brasileiro. É importante registrar aqui também uma situação que teve grande repercussão nacional quando um membro do Poder Legislativo da cidade de São Paulo, o vereador Fernando Holliday, resolveu fiscalizar os conteúdos desenvolvidos em sala de aula sob o pretexto de estar assegurando a não ocorrência do que ele denominou por doutrinação ideológica. Está em tramitação projeto de lei para incluir no estatuto da criança e do adolescente um tipo penal que criminaliza a, a veiculação de material didático pedagógico contendo termos e expressões como orientação sexual identidade de gênero mais uma clara intenção de criminalização essas vedações podem impedir a atuação do professor no sentido de não só coibir práticas discriminatórias que acontecem no ambiente escolar, como de elucidar aos alunos o porquê de tais atitudes serem opressivas e vexatórias. O processo educacional de crianças e adolescentes, entendemos que é compartilhado. Com o poder público e os demais segmentos da sociedade, de modo que não pode ser monopolizado pelos pais, a fim de que e, de eles possam manter os seus filhos alheios à realidade social, ignorantes quanto às demais visões filosóficas existentes. Gostaria de colocar também um, um ponto sobre a vulnerabilidade das mulheres. A educação significa a dimensão preventiva contra a violência e é paradigma importante do enfrentamento da violência contra a mulher a partir do conteúdo curricular das escolas e há pesquisas que apontam que a maior parte das vítimas de estupro são do sexo feminino, possuem baixa escolaridade, na maioria são crianças e adolescentes e que seus agressores são seus próprios pais ou padrastos, o que indica que o principal inimigo está dentro de casa e que a violência nasce dentro dos lares, o que demonstra a importância da discussão de gênero nas escolas. Era o que eu tinha a contribuir, obrigada. Bom dia a todas e a todos. É, cumprimento comissionadas e comissionados e representantes do Estado brasileiro. Meu nome é Rafael Kirchhoff e eu represento a ABGLT e a Comissão de Diversidade Sexual e Gênero da OAB Paraná, Ordem dos Advogados do Brasil. E, complementando as falas anteriores, eu gostaria de contribuir destacando as movimentações que ocorreram no Brasil nos últimos anos, em especial a partir do ano de 2014, quando o movimento Escola Sem Partido ressurge com grande força. Naquele ano, este movimento aliou-se a setores conservadores numa verdadeira guerra contra o que passaram a chamar de ideologia de gênero um inimigo inventado para barrar os tímidos avanços nos direitos da população LGBTI e das mulheres, neste caso, inclusive, proporcionadas por recomendação desta comissão. E, além das retiradas de gênero e diversidade dos planos de educação, que são normas programáticas para os próximos dez anos, o mais recente atentado do Estado brasileiro contra o direito à educação plural ocorreu no mês de abril deste ano, quando foram divulgadas duas versões da base nacional comum curricular. Este documento visa implantar nacionalmente diretrizes pedagógicas e conteúdos mínimos a serem abordados em sala de aula. E apenas dois dias após a divulgação pelo Ministério da Educação Nova versão do texto foi veiculada sem nenhuma menção aos termos gênero e orientação sexual que havia na versão anterior. A divulgação do novo texto coincide com a visita de representantes da Bancada da Fé do Parlamento ao presidente Michel Temer. Embora nos pronunciamentos oficiais o Estado brasileiro alegue que a retirada dos termos ocorreu para eliminação de redundâncias, em fala à imprensa, a secretária executiva do Ministério da Educação foi categórica ao afirmar que foi uma opção porque o governo não quer ser nem a favor e nem contra essa temática. Ao mesmo tempo que o Brasil desmantela precárias estruturas institucionais voltadas à população LGBTI que vinham sendo construídas nos últimos anos, a discriminação e a violência aumentam assustadoramente contra essa população. No ano de 2016, a cada 25 horas, uma pessoa é morta, foi morta no Brasil por causa da sua orientação sexual ou da sua identidade de gênero. No espaço educacional, os dados também são alarmantes. 60% dos estudantes responderam a uma pesquisa é, informando que se sentiam inseguras na escola ou inseguros por conta da sua orientação sexual, e 43% por causa da sua identidade de gênero. Estes dados revelam que os termos em questão são retirados dos textos normativos para manter na experiência diária da população feminina e LGBTI as normas sociais que oprimem e que excluem. O ambiente escolar é altamente permeado pela construção cotidiana de parâmetros de normalidade em termos de gênero e de sexualidade. Não problematizar essas questões numa abordagem educacional transversal dos direitos humanos permite a perpetuação de formas hegemônicas que se reproduzem no silêncio e no descaso. É, não é possível negar que este quadro viola o corpus iuris interamericano e a nossa, o nosso pedido é no sentido de é, a comissão elabore um informe temático acerca do direito à educação em direitos humanos em geral e também em relação à educação para a diversidade e de gênero em particular. Muito obrigado. Bom dia a todas e a todos. Meu nome é Ananda Pusta, também sou membro da Comissão de Diversidade Sexual e de Gênero da OAB Paraná e represento também a. A BGLT. É, não posso deixar de comentar o um grave cenário que vivemos no Brasil com relação aos protestos de rua também. O Estado vem sendo o principal ator de restri restrição desse direito. Ontem, presenciamos um verdadeiro massacre aos direitos, nas direitos humanos nas ruas do Distrito Federal. Manifestantes foram gravemente feridos e a risco de uso de arma de fogo com, pessoa, contra pessoas que exerciam seu direito de manifestação. Desde então, por autorização do Governo Federal, em legislação de exceção, as Forças Armadas estarão nas ruas até o fim deste mês. Segundo dados oficiais, foram 49 feridos e a estimativa não deve baixar nos próximos dias. Pedimos, portanto, que essa comissão se manifeste publicamente acerca dos acontecimentos dos dias de ontem. Esses acontecimentos mostram mais uma vez o descaso do Estado brasileiro com a liberdade de expressão e manifestação de seus cidadãos, ato iminentemente inconvencional. Se atitudes como essa ocorrem claramente nas ruas, imaginem nas salas de aula, onde professores se sentem constantemente vigiados e são perseguidos por abordarem temas relacionados à orientação sexual e identidade de gênero. Diante desse contexto, pedimos que essa comissão se volte à educação como um direito emancipador pois este não é um fim em si mesmo, mas meio para a consecução de demais direitos, devendo ser tratado como fio condutor da universalidade e da indivisibilidade dos direitos humanos. Nesse sentido, provocamos essa Comissão Interamericana de Direitos Humanos para, é, para realizar uma manifestação pública e conjunta das relatorias temáticas do, de DESC, é, de mulheres, de crianças e adolescentes, é, pessoas LGBTIs, e liberdade de expressão, e requerer também uma opinião consultiva acerca do alcance do direito à educação à Corte Interamericana de Direitos Humanos, bem como produzir um informe temático sobre direito à educação, direitos humanos e diversidade nas Américas, haja vista aqui há experiências análogas em outros estados, membros da OEA. Seria isso, senhor Presidente. Muito obrigado pelo tempo de fala. Agradeço. Muito gracias por sua apresentação. Pasamos ahora la palabra a la representación del Estado también, hasta por 20 minutos. Buenos días, señor presidente. Buenos días, señores comisionados. Buenos uh, días, señor comisionado, uh, uh, señora secretaria. Uh, señores representantes de la sociedad civil, uh, y un, un distinto uh, saludo también al público que nos acompañen el día de hoy. Antes que nada, yo quisiera presentarme. Yo me llamo Alexandre Gizleni, eh, yo soy de, el director del eh, Departamento de Derechos Humanos y Temas Sociales de la Cancillería de Brasil. Me, me acompaña Daniel León, uh, de la Cancillería de Brasil también, y Felipe Sobrera López de la Embajada de Brasil en Buenos Aires. Nosotros quisiéramos estar acompañados en este día por nuestros colegas del Ministerio de Educación pero las dificultades financieras de las la que ya hablamos en otras uh, audiencias uh, impidieron que estuvieran representados. De todos modos, venimos de buena fe a traer, a brindarles alguna información uh, sobre la, los temas que, que se plantean en el día de hoy. Yo quisiera separar uh, la, mi, mi, mi intervención en dos partes, señores comisionados. La primera parte es sobre el tema de la Base Nacional Común uh, Curricular. La segunda va a ser sobre los proyectos de ley. La, sobre la base nacional común curricular, eh, yo quisiera contestar tres preguntas que se pueden hacer. La pregunta número uno es, ¿sacamos en efectivo los temas de diversidad, pluralidad y género de, de la base nacional? La pregunta número dos, el texto actual de la base nacional constituye un retroceso en relación a lo que tenemos en temas de educación en derechos humanos. La pregunta número tres, ¿es la propuesta que está sobre la mesa ¿O la palabra final sobre esa cuestión? Voy a contestar la pregunta número uno. Y para eso voy a leer en portugués la información que nos brinda el Ministerio de Educación. De acordo com os direitos de aprendizagem do Plano Nacional de Educação e com os documentos legais da, da educação brasileira, a Base Nacional define o conjunto de aprendizagens essenciais que todos os alunos e alunas devem desenvolver durante a educação básica, bem como famílias e instituições, para a construção de uma sociedade justa, democrática e inclusiva, conforme garantido pela Constituição Federal. O objetivo da base é ofertar a todos uma integração, uma educação integral que estimule o desenvolvimento humano global em suas dimensões: intelectual, física, afetiva, emocional, social, ética, moral e simbólica. Em um sistema federativo como o do Brasil, a base é referência obrigatória para os currículos estaduais e municipais. Estes, por sua vez, deverão promover a elevação da qualidade do ensino com equidade e com a valorização das diferentes culturas que constituem a identidade brasileira. Ao afirmar a pluralidade que caracteriza a sociedade brasileira, a base procura garantir que o acesso à permanência e o sucesso na escola sejam garantidos a todos, independentemente de aparência, a religião, etnia, gênero, orientação sexual ou quaisquer outros atributos. Dessa forma, reverte-se a exclusão histórica que marginaliza grupos minoritários, como alunos com deficiência, pessoas que não puderam estudar na idade certa, indígenas, quilombolas e outros. Das dez competências gerais que estruturam a Base Nacional Comum Curricular, quatro referem-se especificamente à promoção dos direitos humanos, ao respeito ao outro e à valorização da diversidade, sem preconceito de qualquer natureza. Entre as referidas competências, destaco a nona de especial relevância para esta agência. Cito: exercitar a empatia, o diálogo, a resolução de conflitos e a cooperação, fazendo-se respeitar e promovendo o direito o respeito ao outro, com valorização da diversidade de indivíduos e de grupos sociais, seus saberes, identidades, culturas e potencialidades, sem preconceitos de gênero, de origem, etnia, gênero, idade, habilidade ou necessidade, convicção religiosa. Uh, ou de qualquer outra natureza, reconhecendo-se como parte de uma coletividade com a qual deve se comprometer. Além da valorização da diversidade contida no capítulo referente às competências gerais da base, o documento valoriza positivamente a diversidade cultural e de grupos sociais, tanto ao indicar as competências específicas da área de conhecimento, quanto ao precisar as habilidades a serem desenvolvidas pelos alunos. Entre as mais de 80 vezes, eu repito, 80 vezes em que a questão da diversidade é abordada ao longo de toda a base, permito-me enumerar alguns exemplos retirados diretamente de seu texto, tal qual constam do documento apresentado ao Conselho Nacional de Educação. O objetivo dessa enumeração é demonstrar como o respeito aos direitos humanos, a afirmação do pluralismo e a formação para a convivência pacífica e respeitosa entre as diferenças, orientaram de forma coerente e harmônica o projeto explicitado pela base. Como se verá a seguir, os sete exemplos a serem destacados perpassam todas as áreas do conhecimento. O exemplo número um: ao tratar do ensino fundamental e reafirmar o compromisso da escola em propiciar uma formação integral balizada pelos direitos humanos e princípios democráticos, a Base Nacional sustenta a necessidade de desnaturalizar qualquer forma de violência nas sociedades contemporâneas. Incluindo a violência simbólica de grupos sociais, que impõem normas, valores e conhecimentos tidos como universais e que não estabelecem diálogo entre as diferentes culturas presentes na comunidade e na escola. 2. Entre as competências específicas de língua portuguesa para o ensino fundamental, inclui-se a de analisar argumentos e opiniões manifestados em interações sociais e nos meios de comunicação, posicionando-se criticamente em relação a conteúdos discriminatórios que ferem os direitos humanos. 3. No ensino de arte, a, a Base Nacional estabelece como habilidades a serem desenvolvidas a discutir as experiências corporais, pessoais e coletivas desenvolvidas em aula, de modo a problematizar questões de gênero e corpo, bem como de refletir sobre as experiências corporais, pessoais e coletivas desenvolvidas em aula ou vivenciadas em outros contextos, de modo a problematizar questões de gênero, corpo e sexualidade. Estamos falando, esp estamos falando especificamente de gênero e sexualidade. Exemplo 4. Na área de ciências humanas, a base destaca por diversas vezes a importância dos direitos humanos, da pluralidade e do acolhimento da diversidade. Entre as competências específicas de geografia, inclui-se a de construir argumentos com base em informações geográficas, de, debater e defender ideias e pontos de vista, que respeitem e promovam a consciência socioambiental e o respeito à biodiversidade, e o outro, sem preconceitos de origem, etnia, gênero, idade, habilidade, necessidade, convicção religiosa ou de qualquer outro tipo. Exemplo 5. Ainda em, em ciências humanas, no campo do ensino da história, a base nacional destaca as temáticas voltadas para a diversidade cultural, as questões de gênero, as, as abordagens relacionadas à história dos povos indígenas e africanos. Além disso, inclui quatro habilidades específicas relacionadas aos direitos humanos, direitos de, das minorias, gênero e diversidades identitárias. Quais sejam? Identificar as transformações ocorridas no debate sobre as questões de gênero no Brasil durante o século XX e compreender o, o significado das mudanças de abordagem. Relacionar a Carta dos Direitos Humanos ao processo de afirmação dos direitos das minorias. Avaliar as dinâmicas populacionais e as construções de identidades étnico-raciais e de gênero na história recente. Identificar e discutir as, diversidade, as diversidades identitárias e seus sentidos históricos no início do século XXI. Exemplo 6. Na área de educação física, a base estabelece duas competências específicas. Primeira, identificar a multiplicidade de padrões de desempenho, saúde, beleza e estética corporal. Analisando criticamente os modelos disseminados na, na mídia, e identificar as formas de produção de preconceitos, compreender seus, seus efeitos e combater posicionamentos discriminatórios em relação a práticas corporais e a seus participantes. Além disso, a base estabelece, também sobre educação física, identificar situações de injustiça e preconceito geradas e/ou presentes no contexto das danças e práticas corporais e discutir alternativas para superá-las. Problematizar preconceitos e estereótipos de gênero, sociais e étnico-raciais relacionados ao universo das lutas e demais práticas corporais. E, finalmente, estabelecer acordos objetivando a construção de interações referenciadas na, so na solidariedade, na justiça, na equidade e no respeito. Exemplo 7. Na área da ciência e da natureza, a preocupação com uma formação que promova a tolerância e a pluralidade encontra-se expressa em habilidades a serem desenvolvidas pelos estudantes, como comparar características físicas entre os colegas, de modo a constatar a diversidade, reconhecendo a importância da valorização do acolhimento e do respeito às diferenças, e selecionar argumentos que evidenciem as múltiplas dimensões da sexualidade humana, dimensões biológica, sociocultural, afetiva e ética, e a necessidade de respeitar, valorizar e acolher a diversidade de indivíduos, sem preconceitos baseados nas diferenças de gênero. Esses, esses exemplos demonstram que não há fundamento para dizer que a Base Nacional é omissa em relação a questões de direitos humanos, questões de pluralidade, diversidade e de gênero. São temas presentes e destacados em todas as partes do documento, com o objetivo de direcionar a educação brasileira para a formação humana integral das crianças e jovens e para a construção de uma sociedade justa, democrática e inclusiva. Pergunta número um, então, respondimos: Se sí, gênero está, a pluralidade está, os direitos humanos estão no texto atual da base nacional. Pergunta número dois. O texto atual constitui um retrocesso em relação aos textos que marcam o tratamento dos temas de direitos humanos na educação brasileira. Eu vou agora fazer uma... A, a leerles uh, el último documento marco que se aprobó la, en el ámbito de educación en Brasil, que es el Plan Nacional de Educación. Es la ley número 13.005 de 25 de junio de 2014. Uh, el Plan Nacional de Educación, naturalmente, tiene otro enfoque, busca, tiene otro, otros objetivos, pero es el documento marco más reciente que tenemos para regir la educación en Brasil. Ahí se habla de derechos humanos una vez. Uma só vez. Esse é o artigo 2, numeral 10, que diz: Promoção dos princípios do respeito aos direitos humanos, à diversidade e à sustentabilidade socioambiental. Lo que faz a base nacional actualmente, é exponer muito mais detalhe ao uh, tema de direitos humanos e de respeito à pluralidade de lo que temos hoje na legislação uh, por el Plano Nacional de Educação. Pergunta número 2 a base nacional constitui um retrocesso? Não. Em nos termos atuais, constitui um avanço. Pergunta número 3 esta é es a palavra final que temos uh, sobre a base nacional curricular. Lo que isso o governo brasileiro e aí me permito ler é es que em abril de 2017 o Ministério da Educação Encaminhou a, a versão atual da Base Nacional Comum Curricular ao Conselho Nacional de Educação, como resultado de amplo debate e negociação com diferentes atores da sociedade brasileira. Desde então, encontra-se com o Conselho a responsabilidade de analisar a Base Nacional e normatizá-la para posterior homologação pelo Ministro da Educação. O que vai ter a palavra final é o Conselho Nacional de Educação. que es un órgano compuesto por representantes de todos los sectores de la educación brasileña, pública y privada, mucho, en fin, que vienen de, de, de órganos uh, no gubernamentales, un organismo que es representativo de la sociedad brasileña, y la decisión que vengan a tomar va a ser la decisión que va a seguir el Ministerio de Educación de Brasil. Entonces, pregunta número tres, ¿esta es la palabra final sobre la base nacional? No. No sabemos cómo va a decidir la, el Consejo Nacional de Educación, pero sí hay espacio para cambios y es probable, o por lo menos posible, que sí haya cambios. Esta es la primera parte de mi presentación. Voy ahora a la segunda parte de mi presentación, que atañe al proyecto uh, Escola Sin, uh, Sin Partido. Y, y, E al respecto, eu hablar falar uh, de dois projetos de lei que estão em consideração uh, no Congresso Brasileiro, os projetos 7.180 de 2014 e 193 de 2016. Bom, bueno, passo a ler em português. Esses projetos tramitam respectivamente na Câmara dos Deputados e no Senado Federal e pretendem alterar a lei de diretrizes e bases da educação nacional para incluir em seu escopo o referido programa. A esse respeito, o Estado brasileiro ressalta que as discussões sobre os projetos de lei seguem em curso, em espírito democrático, no arcabouço institucional apropriado, ou seja, o Congresso Nacional. Para que sejam aprovados, ainda deverão receber a chancela das duas Casas Legislativas Brasileiras. Após passar pela avaliação das comissões temáticas, como a Comissão de Educação, Cultura e Esporte do Senado Federal. Cabe mencionar que o Congresso tem promovido intensos debates internos com especialistas e com a sociedade civil a respeito do tema. Uh, nesse sentido, permito-me mencionar algumas iniciativas recentes desenvolvidas pela Câmara de Deputados. Audiências realizadas nos meses de fevereiro, março e abril passado, com a presença de atores como o procurador da República responsável pela tutela coletiva da educação no Rio de Janeiro, o presidente da União Nacional dos Estudantes a presidente da União Brasileira dos Estudantes Secundaristas, o fundador do Movimento Escola Sem Partido, representante da Confederação Nacional dos Estabelecimentos de Ensino, representante da Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação, representante da União Nacional dos Dirigentes Municipais da Educação, professores de universidades públicas, como a Universidade Federal de Pernambuco, diretores de escolas, jornalistas, advogados, parlamentares favoráveis, parlamentares contrários, ao Programa de Escola Sem Partido. Seminário realizado na Assembleia Legislativa de São Paulo, em 15 de maio, com a presença de advogados, funcionários públicos e estudantes. Finalidade dessas audiências, segundo o deputado relator do projeto de lei na Câmara de Deputados, é debatê-lo ao máximo, de forma a que as mais variadas opiniões sobre o tema sejam colhidas. A... Uh... Nesse contexto democrático, caracterizado pela atuação autônoma e independente dos três poderes que compõem o Estado brasileiro, o governo federal tem atuado, segundo a Constituição Federal, a fim de informar o amplo debate acerca do programa Escola Sem Partido. E aí eu quisera volver ao tema planteado por os uh, representantes da sociedade civil, em términos de que o governo deveria involucrar-se mais na discussão deste de projeto. Uh, o Ministério da Educação se manifestou oficialmente contra o programa, em parecer enviado ao Congresso Nacional no dia 4 de abril de 2017, no mês passado, por outro lado. Ao emitir sua posição, o Ministério da Educação fundamentou-se no fato de que a lei de diretrizes e bases, na qual se pretende incluir o programa Escola Sem Partido, direciona seu pleno desenvolvimento do aluno ao seu preparo para a cidadania e à sua qualificação para o trabalho. Nesse contexto, o artigo 32 consagra princípios orientadores ao desenvolvimento da educação no território nacional, entre os quais cabe mencionar a liberdade de aprender, ensinar, pesquisar e divulgar a cultura, o pensamento, a arte e o saber, o pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas, o respeito à liberdade, o apreço à tolerância, a valorização do profissional da educação escolar, a vinculação entre educação escolar, prática, trabalho e práticas sociais. E a consideração com a diversidade étnico-racial. Portanto, em vista dos princípios que acabo de enumerar e de sua relevância para a educação, o Ministério da Educação afirma que eventual aprovação do projeto de lei referente ao programa Escola Sem, eh, Sem Partido seria incompatível com o espírito e o objeto da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. O Poder Judiciário Brasileiro também já emitiu opinião a respeito do mesmo tema, por meio do Supremo Tribunal Federal. No julgamento em sede liminar da ação direta de inconstitucionalidade número 5.537, no passado mês de, eh, 2000, de março, o, e, o STF suspendeu a Lei 7.800 de 2016 do Estado de Alagoas, uh, uh, que instituiu o programa Escola Livre no Estado, suspendeu a lei na sua integralidade uh, e, segundo o. O segun, de acordo com o, segundo, o seguinte voto do ministro Luiz Roberto Barroso, do Supremo Tribunal Federal. A Constituição assegura, portanto, uma educação emancipadora que habilite a pessoa para os mais diversos âmbitos da vida, como ser humano, como cidadão, como profissional. Com tal propósito, define as diretrizes que devem ser observadas pelo ensino, a fim de que tal objetivo seja alcançado entre elas, a mencionada liberdade de aprender e de ensinar, o pluralismo de ideias e de concepções pedagógicas, a valorização dos profissionais da educação escolar. Diante desse cenário de debate uh, legislativo, político, jurídico e social, o Estado brasileiro afirma o entendimento de que a realidade atual não, conf não configura contexto de violação dos direitos de educação. O que nós temos é um debate que está em curso no país, uh, de acordo com as regras do debate plural. E uh, em que o Judiciário e Executivo se manifestaram de maneira clara. Uh, veremos como o tratamento se, uh, seguirá, mas, obviamente, o tema uh, é de relevância para todos os órgãos do Estado. Uh, com, isso termino as com isso, eu quisera terminar a minha intervenção inicial. Muito obrigado, Sr. Presidente. Muito obrigado. Agradecemos esta intervenção também do Estado. E agora vamos a. escuchar alguna de las reflexiones o inquietudes, preguntas que tengan en nuestros comisionados. Empezaré por el comisionado Cavalaro, relator para Brasil. Muchas gracias, señor eh, presidente. Uh, y muy obrigado a los, uh, los presentes por las informaciones. Uh, mis colegas también van a querer acrescentar algunos temas. Yo voy a uh, Me enfocar num só tema. Ah, entendo muito bem ah, que o Estado brasileiro tem elementos ah, diversos, órgãos diversos, com visões diversas. Ah, entendemos que tem pronunciamento, pronunciamento do Ministério ah, da Educação, do STF eliminanar 5537 a uh, sobre a escola livre em alagoas tudo bem atenções em qualquer estado ainda mais no estado do, do, das dimensões do estado brasileiro mas gostaria de saber qual é a posição do estado do brasil representado hoje pelas uh, presentes pelas uh, pelos presentes pela, pela Uh, comitiva aqui presente, uh, e, entendendo que é possível que um processo democrático leve a uma norma uh, que, que viola a Convenção Americana, isso pode acontecer. Uh, o que gostaria de saber é qual a avaliação do Estado brasileiro e se o Estado brasileiro considera. Essa, uh, essas esses projetos uh, que que seriam em, em, contradições contradições às normas na convenção americana e se essa é eu espero que seja a avaliação do estado brasileiro que diga de forma muito clara aqui que o entendimento do estado brasileiro aqui é aqui limitar uh, direitos dessa forma no sería consistente con la Convención Americana. Muchas gracias. Muchas gracias James. Eh, yo, con la anuencia de mis colegas, eh, como relator para tema de personas LGBTI, más que una pregunta quiero compartir una reflexión y una experiencia. El año pasado eh, yo visité Brasil eh, en una actividad esencialmente académica y también de difusión de nuestro informe de violencia contra personas LGBTI en tres ciudades del Brasil, pero claramente coordinado con las autoridades del Estado, con quienes incluso tuve una reunión en la Cancillería. Eh, quiero resaltar dos cosas. Uno de los temas, quizás el más relevante, en que dentro de la Organización de Estados Americanos, la OEA, se viene dando una confluencia eh, entre estados, sociedad civil y comisión interamericana, es el tema de los derechos de las personas LGBTI. Incluso dentro del seno de la OEA hay un grupo de estados conocido como el Core Group, donde Brasil ha tenido un importantísimo grado de liderazgo. Cuando yo he conversado con... Hace unos meses, ¿cierto? Eh, con autoridades de la representación del Brasil, me dijeron: el tema número uno del interés y la preocupación del Brasil son el impulso a los derechos de las personas LGBTI. Cuando visité el país y realicé con toda normalidad mis actividades, eh, tuve ocasión de escuchar por los medios de comunicación debates. Eh, manifestación, opinión de líderes importantes, autoridades de ciertos gobiernos federales o en el Parlamento, con un claro componente religioso y conservador, y me di cuenta que Brasil era tal vez el país donde este debate de la referencia a la inclusión, a los temas de género, de respeto a la diversidad, eh, estaba más presente. Hoy puedo decir que en varios países del continente, no sé si con la intensidad de Brasil, este tema está presente. En muchos de nuestros países hay movimientos de sectores conservadores que, con frases como con mis hijos no te metas, o frases de ese tipo, quieren invisibilizar este tema. Y yo creo que es coherente con el trabajo de la Comisión y la Corte una línea clara de que la educación, empezando desde la niñez, es el mejor y el escenario natural para avanzar en superar la discriminación que históricamente se viene dando y se ha dado respecto a personas LGBTI. Si no se empieza a trabajar desde la escuela, esta es una causa perdida. Y quienes no quieren que esto se converse en la escuela, quieren invisibilizar, quieren retroceder. No se trata de que en la escuela se adoctrine a nadie, no se trata que se quiera convertir, como dicen algunos de una manera burda, en convertir a los niños en homosexuales o lesbianas. Se trata de que la educación enseñe a respetar la diversidad, a romper esos paradigmas binarios, a evitar el bullying y el maltrato que se produce muchas veces en las escuelas precisamente por ese tipo de visiones de prejuicio. Por eso yo solamente... Quiero esperar y creer que el gobierno del Brasil, que también tiene una representación política en el Parlamento, pueda defender lo avanzado en este terreno que no se queda en Brasil y que es un debate de nuestro continente. Eh, la palabra al comisionado. ¿Tú también Jesús. Sí. sí, sí, sí. Comis... Tú, cuatro, dos. El com... Ya, muy bien. Entonces ahora el comisionado Luis Ernesto Vargas y luego el comisionado Orozco. Sí, una reflexión muy breve, eh, señor presidente, y muchas gracias. Es relativa a que el Estado de, del Brasil ha evaluado unas expresiones del ministro Luis Felipe Barroso, pero que eh, me parece que no se están aplicando en la manera como se impulsa por parte del gobierno el proyecto de ley. A que se ha hecho referencia eh, en el proyecto Escuela sin, sin Partido. Y al margen de esa, de esa concepción que ha expresado el ministro Luis Felipe Barroso, que me parece que tiende a hacer mucho más pluralista la educación en materia de, de sexualidad, al margen de eso, yo quisiera escuchar puntualmente. Eh, una, una respuesta del Estado acerca de la última de las intervenciones de la sociedad civil. En la última de las intervenciones, y nos han pedido que la comisión se pronuncie al respecto, nos dicen de una agresión y, y de heridas a 49 manifestantes en una protesta social. Y que esas eh, personas que fueron agredidas... Eh, eh, pues parece que fue justamente por hacer protesta en torno a este tema. Entonces quisiera saber eh, cuál es la respuesta del Estado, qué fue lo que realmente ocurrió y si realmente se cree que puede ser que haya persecución contra las personas por el ejercicio del derecho, primero a hacer la manifestación pública y segundo a expresar las razones por las cuales eh, comparten o no comparten eh, la la manera como se está impulsando en el Parlamento este proyecto de ley. Sí, gracias, Luis Ernesto. Jesús, por favor. Gracias, muy, muy brevemente. En realidad mis, mis colegas ya lo han, lo han eh, eh, adelantado las principales preocupaciones. Pero eh, en esta línea de lo que señalaba el presidente, de eh, también recordar que, que, que las obligaciones que tiene todo todo estado en, para cumplir con sus compromisos internacionales en el sentido de eh, establecer o impulsar todas las medidas legislativas o de cualquier carácter con el objeto de hacer efectivos todos y cada uno de los derechos de la, eh, eh, previstos en, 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 en la Convención Americana y en este sentido el derecho a la no discriminación por por la eh, por orientación eh, eh, sexual o identidad de género que es de la mayor importancia y cuáles son las medidas en todo caso que se de, de, estaría contemplando el, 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 estado, el Estado de Brasil para, para hacerlos efectivos. Y también lo, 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 lo relacionado de que se han mencionado a diversas eh, disposiciones que se consideran eh, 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 en los proyectos normativos que que salvaguardan o protegen, pero yo quisiera que también de manera eh, eh, tan específica, si identificara la sociedad, si, las organizaciones representadas aquí, cuáles serían aquellas medidas que ustedes consideran que efectivamente limitan o restringen algún derecho, ¿verdad? Y en ese sentido que nos orientara el Estado de brasil así ya de alguna específica que pues el fin legítimo la necesidad y la estricta proporcionalidad de esa restricción verdad gracias muchas gracias bien eh, por lo interesante y gravitante de este tema eh, a ver nos tomaremos unos breves minutos del inicio de la próxima sesión entonces Eh, otorgaremos a cada uma das partes eh, até quatro minutos para umas respostas e reflexões finais. Eh, senhor comissionado, em relação a essa questão que foi colocada para pontuar o, qual tipo de violação está acontecendo. Eh, Além da violação do direito das crianças e, e, e adolescentes, os professores têm sido, é, têm sido intimidados por meio de notificações, como eu falei antes, notificações extrajudiciais, inclusive já há casos em que isto foi levado ao Poder Judiciário e ao Ministério Público, como tentativa de criminalização. Né? Então, existem professores. Que estão respondendo a processos, eles tramitam em segredo de justiça, não temos é, todas as informações, mas já há casos é, judiciais em que isso está acontecendo. É, é uma violação concreta. Uhum. É, também um esclarecimento é a inexistência de uma medida mais efetiva do governo brasileiro. É, tem levado a essa compreensão da sociedade que esse tema ser debatido em sala de aula é proibido, né? ao ponto de chegar. A essas situações de as, os pais e mães intimarem professores e dizerem a eles: olha, não fale desse tema com meu filho ou com a minha filha, senão nós vamos processar é, é, vocês. Né? É, e isso efetivamente tem causado pânico na, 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 na classe docente é, e também tem é, gerado muita preocupação e muita apreensão por parte do movimento LGBTI. Né? É, eu encerro a minha fala com isso. É importante ressaltar ainda, senhores comissionados, que, como bem ressaltado pelo Estado brasileiro, a, a Base Nacional Comum Curricular não faz distinção nenhuma entre os conceitos de orientação sexual e identidade de gênero. Apesar da palavra gênero ser reiteradamente citada, ela não é contextualizada na, na esfera LGBTI. E, apesar de diversidade também ser citado inúmeras vezes, é, esses conceitos não são trabalhados. Ademais, o Estado brasileiro peca em é, fazer uma formação continuada com os seus professores para lidar com os alunos de uma forma mais é, hábil com, com relação a, a questões de identidade de gênero e orientação sexual. Muitos alunos sofrem preconceito dos seus próprios professores. Isso em relação também a nome, nome civil, nome social de pessoas trans, é, não somente com relação à orientação sexual. É, sem falar nisso ainda, como já bem mencionado pelos meus colegas, vários professores estão sendo perseguidos. E nós não queremos deixar que é, aconteçam medidas mais enérgicas do próprio Poder Judiciário e da própria sociedade civil que impeçam. Que essas temáticas sejam debatidas em sala de aula, pois isso é um cerceamento claro da liberdade de cátedra. E eu encerro, passo a palavra à minha colega. Fernanda. Não, muito rapidamente. É que, se, se nós entramos nos estados e nos municípios, né, exatamente aonde você vê claramente nas escolas, e quem é professor e educador e faz formação, né, e está há anos fazendo formação em direitos humanos nas escolas, com este movimento que está acontecendo, é. O que tem feito com essas criminalizações são os professores não saberem o que é doutrinação ideológica, o que seria é, complicado falar na, na aula de história ou né, numa aula qualquer sobre a terminologia de gênero ou não. Então, claro que isso viola a liberdade de cátedra desses professores, mas também a esse direito à educação plural e diversa dessas crianças que estão lá. Então, acho que em todos esses direitos que comentamos há uma limitação, principalmente da educação plural que é prevista né, na nossa Constituição e nos tratados. Obrigada. Muito e A palavra agora para o Estado. Muito obrigado, Sr. Presidente. São muitas perguntas e eu gostaria de contestar todas por sua importância. Vou começar, se si o me permite, por a pergunta do comissionado Vargas. Uh, Qué pasó en el día de ayer? Uh, hubo una protesta uh, de, de grandes proporciones en, en Brasilia. Uh, la prensa dice que alrededor de 80 mil personas uh, protestaron en contra del gobierno brasileño uh, por las acusaciones de corrupción uh, y, bueno, los escándalos políticos que vivimos en nuestro país en los días de hoy. Uh, lo que pasó fue que un grupo de esos manifestantes no necesariamente un grupo grande, seguramente mucho menos que 80 mil personas, uh, puso, uh, le echó fuego a tres ministerios brasileños. Uh, eso generó un pánico, una intervención de la policía, hubo conflicto, hubo uh, utilización de armas de fuego para contener a esos manifestantes que invadieron y destruyeron esos ministerios. Uh, y eso generó una, una situación en la que la, el presidente de la República, a pedido del presidente de la Cámara de Diputados, uh, solicitó el apoyo de las Fuerzas Armadas para garantizar la seguridad de la, nuestra capital. por uh, Esa es una medida extraordinaria que vale una semana. Termina el próximo día 31 de mayo. Entonces no es un tema que se relacione con el tema LGBT. Uh, y, en fin, el uso de la uh, violencia es uh, algo que fue causado por una deterioración de la protesta. No, no hay un, una legislación anti protesta en Brasil, uh, sino que, en fin, hubo violencia, que, la cual obviamente no queríamos y lamentamos. La, viniendo ahora la pregunta del comisionado Caballaro, la, ¿cuál es.? El, ¿Qué puede pasar en un proceso democrático que lleve a la adopción de una norma que viola la Convención? Mi, mi respuesta es muy concreta y tiene dos partes. En, en primer lugar, como representante del Poder Ejecutivo, uh, no nos toca decir si el Congreso va a aprobar una norma y, en caso positivo, en qué términos va a aprobar. Pero, independientemente de la norma que aprueben o no, lo que sí va a haber es un control de constitucionalidad y de convencionalidad de las normas en Brasil, uh, en, en cuyo ámbito el, la Convención Americana sobre los Derechos Humanos sí tiene importancia y sí es adoptada incluso por nuestra Suprema Corte, uh, y, y la justicia tendrá la última palabra sobre cualquier norma que apruebe el Congreso brasileño. O sea, y sobre la posición del Ejecutivo, yo puedo decir que el Ministerio de Educación habla en nombre del gobierno brasileño en temas de educación. Así que la posición del Poder Ejecutivo es clara y está sobre la mesa. La, sobre el tema que, plante, que planteó el comisionado Igigurin, la, la, la protección y promoción de los derechos LGBTI ha sido una prioridad de la uh, actuación internacional brasileña en el área de derechos humanos desde por lo menos el año de 2003. Nosotros hemos sido pioneros en tratar ese tema en el ámbito de Naciones Unidas. Más recientemente propusimos la creación del mandato de un experto independiente sobre la violencia de los LGBTs, que fue finalmente creado. Estamos muy contentos con ese, con ese desarrollo positivo en de Naciones Unidas. Somos apoyadores del tema de la, en el ámbito de la OEA estuvimos al principio y seguiremos siendo así hasta la posición del, del gobierno brasileño, por lo tanto del Estado, porque nos cabe la conducción de la política externa y no tenemos ninguna razón para no defender plenamente ese tema. Y sobre la, sobre las medidas de protección, comisionado Orozco, yo tendría que buscar información más detallada sobre el tema. Me comprometo, en nombre del Gobierno, a aportarles más información. Muchas gracias. Muchas gracias. Eh, ambas presentaciones. Eh, la comisión estará muy interesada en seguir recibiendo información, tanto de organizaciones de la sociedad civil como del Estado, sobre el seguimiento de este tema que consideramos de la mayor importancia por su relevancia no solo en Brasil, sino también en nuestro continente. Concluimos esta audiencia y se retomará en, a las 10 y 15.